Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu tô aqui terminando de editar esse vídeo e eu percebi que eu não fiz nem a introdução e nem o fim do vídeo, né? Então, eu estou passando aqui só para dizer. O vídeo de hoje, como vocês podem ver, hoje eu vou dar a faxina na geladeira. Então, me acompanhe e aproveite e bora limpar essa geladeira aí de casa, hein? Vocês já limparam esse mês, essa semana, essa quinzena? Não sei qual a frequência que vocês gostam e costumam de limpar a geladeira, mas é isso. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Já vai se inscrevendo e deixando o seu like e bora para o vídeo.
como eu tinha esquecido de fazer o final também do vídeo, olha eu de novo aqui. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham feito a faxina na geladeira de vocês ou lembrado de fazer a faxina na geladeira de vocês. Fiquem todos com Deus. Um beijão e tchau!